Fala aí galera, do que está falando é Max Unisys para mais um tutorial em nosso canal com um novo padrão de qualidade. Bom galera, então vamos estar dando sequência aqui a nossa série, né, de como está removendo, de como está alterando a página inicial do seu navegador. Bom, e na quinta aula, né, já vamos estar fazendo essa configuração no navegador Opera, tá? Para quem usa o Opera aí, vamos fazer essa configuração. Muitas das vezes quando ele iniciou o Opera, ele abre na nova guia, no padrão, tá? Então a gente vai estar alterando essa configuração para estar abrindo na página inicial do Google aí, tá bom? Vamos lá. Você clica aqui nesse nome aqui, Opera, tá? Vem aqui em configurações, dá um Alt P do seu teclado. Batalha, né? Espera carregar as configurações, tá? O meu já está configurado, tudo alto, que o meu já está configurado, que eu configurei, tá? Vamos estar mostrando para vocês aqui. Bom, aqui, né, como vocês podem ver, logo de primeira aqui, ao iniciar, abre uma página específica. Clique aqui, configurar a página, e aí vocês digitam a página que vocês querem, tá? Vocês podem colocar duas, três páginas ao mesmo tempo, mas isso aí deixa o navegador um pouquinho lento. Então, basicamente, deixe só uma, tá? A página inicial do Google, então do Yahoo, do YouTube que vocês queiram colocar, ou então do Facebook. Isso aí fica a critério de vocês, tá? Eu sempre gosto de deixar no google.com. .br, tá? Pronto, você coloca aí o endereço que vocês querem que inicie a página e pronto. Depois dá OK, tá? Dá um fechar. Clica aqui na nova janelinha, vamos dar Alt 1 no teclado para ver se vai abrir a nova configuração, né? Eu acho que aqui não é esse atalho, tá? Não sei qual é o atalho aqui, galera. Desculpe aí, tá? Mas provavelmente ele já vai estar abrindo aí na página inicial, tá bom? Então é isso no tutorial de hoje. Da série de hoje, essa quinta aula, tá? De como fazer essa configuração pequena aí, tá? Mudando a página inicial do seu navegador. E essa quinta aula a gente fez essa configuração usando o navegador Opera. Bom, eu fico por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E até a próxima aula. Fui, galera. Até a próxima.